como é que a esposa encontrou o Luiz em vida novamente ali, fora do coma? O que você teve como é que foi o Luiz ali? Parece que afetou sua audição, é isso? Sua mobilidade? O que aconteceu com você? Quais foram as consequências no seu corpo com essa intoxicação, Luiz? Perfeito. 82 dias de coma. Cara, E quando eu acordo, né, simplesmente não estou mais escutando nada. E quando eu acordei, eu estava com a traqueostomia e colostomia, gastrostomia. Então eu estava sendo alimentado, respirado e tudo mais por aparelhos, né? Então foi bem difícil, uhum. ou muito difícil, porque eu não escutava e não falava. Que isso? Então eu acordei completamente surdo e, devido à tráqueo, Não falava. eu não falava. Então você imagina a comunicação do jeito que era. É, é, os meus pais, né, o meu pai mudou para Belo Horizonte junto com a esposa dele, meus pais já eram separados e há muitos anos. E meu pai mudou com a esposa dele aqui para Belo Horizonte. Ele é natural também do Espírito Santo e morava em Guarapari. E eles se revezavam. Minha esposa, a esposa do meu pai e o meu pai, né? Eles se revezavam no hospital para poder ficar comigo, passava dia e noite, né, cuidando de mim. E como que eu falava para eles que eu não estava escutando, se eu não falava, né? Caramba. Então, o início foi bem complexo, lembrando que eu acordei, tá, em meados de abril de 2020, o auge da pandemia, onde o hospital já estava fechado para visita. Então não tinha mais ninguém que me visitava, a não ser essas 3 pessoas, né? E eu ficava me perguntando onde é que eu estava, o que estava acontecendo, né? E todos aqueles delírios Cheio de delírio na mente. de delírio na mente, achando que era real, que eu havia vivido tudo aquilo. Que isso, E cara. aí existe procedimento, né, dos hospitais, um quadro de letras, é um quadro onde tem um abecedário, embaixo tem os números, do lado sim e não para as respostas Uhum. rápidas, e por ali a gente foi se comunicando, só que além de não falar, não escutar, eu estava paraplégico. Que Então eu estava isso, mano. completamente imóvel. A única coisa que mexia era os olhos, assim, aí mal, né? Cara, qual que é a Sim, mais uma vez, uma outra pergunta imbecil. Mas qual que é a sensação, cara, de você acordar? Porque, teoricamente, na sua mente você vivia um tanto de coisa. Você tava rico, você viajou, você tava com seus amigos no trailer. A mente é isso, mas a realidade parece que você tá num mundo paralelo. E acaba que a realidade fica parecendo um mundo paralelo horrível. Mas é a realidade. Como é que é isso, cara? Assim, você consegue descrever isso pra mim? Porque pra mim é um trem muito louco, cara. Bom, Você tem, entende? Porque, teoricamente, a realidade já era outro mundo paralelo, né? Pensa, você acordou no mundo paralelo que você não fala, não escuta e paraplégico. Só exatamente. que é a realidade, não é paralelo. Foi essa sensação que eu tive, né? Agora eu acordei num lugar que eu não sabia onde que eu É um estava, que era o pesadelo, né? Esse hospital, sonho aqui é. e eu não me mexia, e nem não falava, não escutava, e só via as pessoas tentando falar comigo e eu via a boca mexendo, né? E isso era o que eu entendia que as pessoas estavam falando comigo, né? Quando elas olhavam e mexiam a boca. Então, bom, eu não sei exatamente descrever que sentimento era esse, mas eu espero que ninguém passe por isso, pelo que eu passei, que foi um momento de dor e pressão psicológica própria muito grande,
Foi o momento mais difícil da minha vida, sem sombra de dúvidas. Sem conseguir falar, sem conseguir mexer, sem conseguir comunicar, sem conseguir ouvir. E naquele momento eu pensava o que tinha acontecido comigo. Porque até então eu não fazia ideia do que havia acontecido, por que eu estava daquele jeito. Depois disso, aos poucos, através do quadro de letras, eu consegui informar que eu não estava ouvindo, e a nossa comunicação minha, da minha família, comigo, melhorou porque eles começaram a escrever aquilo que eles queriam falar comigo, e eu aprendi bastante a fazer leitura labial, e né, sem ouvir eu tinha que me virar de algum jeito. E a partir dali foi só alegria. E cada dia a gente está melhor. O pesadelo já foi muito grande. O período de coma. Por 3 vezes os médicos chamaram a família para poder despedir de mim, que não tinha mais o que ser feito. Né? E isso aí não tem como descrever